E aí galera, beleza? Faz um tempinho já que eu não faço uns vídeos. O último foi do dia que eu levei a Twister pra trocar nessa aqui. Mas desde que eu me desfiz da CBR deu aquela desanimada, né? O bagulho que era o canhãozão, que era da hora pegar pra sair no rolê, fazer uns vídeos, rachinha, top speed. Foi embora, né? Não menosprezando a CG, ou que não seja uma moto que dê pra fazer vídeo, mas quando você tá acostumado numa pegada e você muda pra outra totalmente diferente, dá aquele desânimo. Mas os rolês não acabou, né? A gente precisa dar umas voltinhas pra desestressar. Inclusive vou tentar um grauzinho com a XTZ, né? Porque com a XTZ, com a CG aqui, tava acostumado com a XTZ, né? Tem mais medo de puxar ela, mas isso aqui ainda tem um pouco de receio. Eu dei umas puxadinhas já desde que eu peguei ela, eu vi que é mais fácil que a XTZ. Acho que por ser um pouquinho mais forte, embreagem também mais nova. A embreagem da XTZ já tá miando, já tá pedindo arrego. Preciso fazer embreagem, mas ainda queria era preparar, deixar ela melhor pra ver se ajuda no grau, principalmente puxar de terceira. Essa moto tem um barulho estranho de motor, vamos ver se a câmera pega, né? Quando depois eu assistir o vídeo, se eu vou escutar esse barulho. Ó. A XTZ, quando começou a bater biela, o barulho era igualzinho. Agora tá maior, né? Porque agora deve estar com muito mais folga, mas quando ela começou com barulho de biela era igualzinho esse aqui, mano. Essa moto em 36 para 37 mil. Será que já tá batendo biela? Outro dia eu vi um cara com uma igual, era uma Titan, essa aqui é fã. Mas 150 a mesma coisa. Perguntei pro cara, falei, você já teve outras CGs, outras carburadas e tal, pra você notar que se essa sua, o barulho do motor é diferente. Inclusive eu cheguei e falei pra ele essa mesma fita. Falei, mano, ela tem um barulhinho que parece moto quando tá com folga de biela, você já percebeu? Ele falou, exatamente, cara, quando eu peguei essa moto eu achei estranho esse barulho. Fui até na Honda trocar ideia com os mecânicos falaram que esse motor é assim mesmo. Eu já tive uma Mix 2009. O barulho do motor dela não tinha nada a ver com o barulho do motor dessa aqui, esse barulhinho aí. Bom, eu falei pro cara, em todo caso, né, se for já folga de biela, fazer o que, né? A hora que precisar abrir o motor já resolve isso, é barato pra fazer. Dá pra fazer em casa ainda, só tendo as ferramentas necessárias, você faz em qualquer lugar, fazendo bem feito. Vou puxar um top speed aqui, vamos ver, CGzinha. Mas tá longe de andar igual uma carburada, hein? Eu trampei durante 2 anos com uma 150 Job carburada, você é louco, aquela moto andava, hein? ,120, 125 de reta e quase 140 de descida. Vai, rachinha com a Hilux. Vamos ver quem faz curva melhor. Seu pau no cu. Vamos abrir pra fechar.
Ah, cadê, Ralhos? Não sabe fazer curva? Esse mundo tá cheio de piloto de reta, né? Pé de chumbo na reta, quando chega na curva, vira uma moça.